Tudo pronto aqui no Brinco de Ouro. Autoriza o árbitro. Bola rolando no Brinco de Ouro. É a segunda fase do Campeonato Interno Futsal Guarani Futebol Clube, primeiro semestre 2024. É o time da Fúria. Esse que está com a bola é o Leandrinho. Isso, Fúria de camisa branca, shorts, verde, meião verde. Passando as escalações para vocês. É isso aí. É o Anderson, camisa 1. André, camisa 4, está no banco. Fogos é o camisa 2, está no banco. 6 é o Caveirinha, 7 é o Leandrinho, 8 é o Ricardinho, Thiago V8 é o camisa número 3, Cacique 78 de amarelo, shorts azul, esse com a bola aí é o Medina, já liga com o Godoy. E passando para vocês o Cacique 78, Cleiton é o camisa número 1, tá no gol ali na sua direita, esse que pegou a bola é o Guza, camisa 8, 15 é o Godoy, está com a bola, 6 é o Medina que já recebe lá na direita, 4 é o Kiko, não consegue dominar. No número 12 é o Lucas Duque. O 78 do Cacique 78 é o Marcos Sanches. Um abraço pra galera da Indy. É isso aí, Leandrinho com V8. Já tá valendo. Olha o passe errado. A bola sai lá do outro lado com o Godoy. Já liga na esquerda com Medina. Opção é o Guza no meio. Pedalou pra um lado, pro outro. Ajeitou. O Guza não consegue dominar, mas a bola chega no Godoy. Olha ali na cara do gol. Bateu um coice de grilo. Anderson agradece. E já pega e já liga rapidinho na direita com o Leandrinho, o camisa número 7 do time da Fúria, já faz a ligação e o Caveira faz isso. É o lateral visual, ex-Campinas, na marca aí de 2 minutos jogados. Olha ali, passe errado, o Ricardinho de bico bateu, Cleiton afasta, Kiko joga pela linha de lado, é o lateral Indy, é isso aí, Indy, alma indígena, coração bugrino, marca licenciada Guarani Futebol Clube, produtos exclusivos, acesse indystore.com.br. Leandrinho com V8, Godoy vem na marcação, já dá ali um empurrão, tenta tomar a bola, não consegue, Leandrinho faz o passe embaixo ali da perna do Kiko, mas não consegue completar a jogada. É o lateral Clube da Picanha Trend, já cobrado. Clube da Picanha Trend, delivery de carne e cerveja em 50 minutos. Olha o Leandrinho, arrancou na corrida, chegou, pegou, tenta o cruzamento. Desvio, Medina, a bola saiu em linha de fundo. É escanteio, Orley Senna Assessoria, precisou de advogados, Orley Senna Assessoria. Olha o Ricardinho cruzando na área, rebote com V8, dominou de primeira com o Leandrinho. De novo, V8 em cima do símbolo do Burão, bateu por cima do gol do Cleiton. É, e o Guilherme tá ali, torcendo pelo papai nesse chute. É o tiro de meta, Candreva já cobrado, Guza. Já recebeu, virou na direita, Godoy dominou com a perna direita, vem avançando, passe aqui na esquerda, o Kiko recuou, não foi, Medina dominou, 4 da Fúria no campo de defesa, já sai ligando ali, Leandrinho com o passe do Ricardinho, já agilizou, na direita com Caveira, voltou mais atrás, Leandrinho domina, perna esquerda, toca com a direita, V8, Medina na marcação, ajeitou, Caveirinha de primeira, não consegue fazer o passe, o Ricardinho só olhou, não conseguiu ir, reclamou ali o Caveira, o Ricardinho tá meio sonolento, já ele anima, vamos ver se ele mantém a média dos domingos aí, Medina por elevação, sai mais fácil ali pro Anderson, sai jogando com o Leandrinho, jogou na esquerda, V8, dominou, Kiko na marcação, Godoy também, joga lá atrás, lá vem, tenta dar uma pegada ali, o Godoy não consegue. Caveirinha ajeitou de novo, tocou, V8. Passou ali, deu uma trombada com Caveira. Lá vem, olha ali de novo, Caveirinha jogou no meio, intercepta Medina. Ergueu a cabeça, jogou por cima, o Kiko não consegue. Lá melhor pro Leandrinho, bate ali a carteira, o Godoy de novo. O Kiko joga mais atrás com o Guza. Ameaçou para um lado, para o outro, preferiu voltar na direita. Medina posiciona, Kiko vem avançando, joga no meio. Godoy dominou, ajeitou, virou na esquerda. Guza de primeira, achou o Godoy no meio da quadra, jogou pro Kiko. Corre, Kiko, corre, Kiko, não correu. Não alcançou, não pegou. É tiro de meta visual, ex-Campinas.
Visual X Campinas, comunicação e cenografia, tudo para a sua loja, para a sua balada e para o seu empreendimento brilhar. É com a Visual X. Olha ali, passou o Leandrinho, mas não passou da marcação do Godoy. É, o Godoy já tá meio se estranhando ali com a galera, parece que tá meio bravinho, mas vamos que vamos, Godoy, se liga, vamos lá no Candreva depois para acalmar esse estresse aí, hein? É, já olha feio lá do outro lado pro Ricardinho. Leandrinho ajeitou, caveirinha, perna esquerda, jogou lá dentro, desvio, Ricardinho pegou, ajeitou dentro da área, cortou pro meio, ajeitou caveira de biquinho. A bola teve desvio no meio do caminho, na marca de 5 minutos e 37 segundos jogados do primeiro tempo. É o Campeonato Interno Futsal Guarani Futebol Clube, primeiro semestre em 2024, V8 com Ricardinho. Medina dá um biquinho na bola, a bola vai sobrando lá na esquerda. Leandrinho ameaçou, jogou no meio, Ricardinho, é pro irmão dele que faz um toque de coice de grilo para trás, lá vem Caveirinha, ajeitou mais atrás com o Leandrinho, vem avançando, tem quadra, cruzou, tira Medina pela linha de lado, joga em lateral, Clube da Picanha Trend. É isso aí, é o lateral que o Ricardinho já fez a cobrança com V8. Godoy na marcação, ajeitou dentro da área, saiu o Ricardinho, passou, o V8 trocou com o Leandrinho, recebeu novamente, Medina na marcação, passe ali, um coice de grilo, Cleiton agradece, já liga com o Kiko, tenta passar, último toque da Fúria, é o lateral para o Cacique 78, o lateral Candreva já cobrado, Guza já vira na direita com Godoy. Avançando por elevação, lá vem, cortou pro meio, pode ser agora, bateu, defendeu Anderson, é puxado o Guza. É puxado o Guza ali, é falta frontal contra o time da Fúria, na marca de 7 minutos jogados do primeiro tempo. Belo corte de cabelo, hein, Bill? Meu Deus do céu, vamos juntar uns 3 caras aí pra dar um couro no cara que fez isso com você, hein? Tá doido, rapaz. Olha lá, Felipe, o corte de cabelo do Bill, hein? Meu Deus do céu. Que medo, hein? Se eu trombar a rua, eu atravesso do outro lado e saio correndo. Jesus, vamos que vamos. Falta para o Cacique 78. É isso aí, autorizado. Medina na bola, passou. Godoy veio, ajeitou dentro da área, bateu. Afasta Leandrinho ali no desvio, no chute do Medina. É o lateral Steam Camp, controle de fluidos, cobrança com Marcos Sanches. Jogou no cantinho de novo, um biquinho. Anderson agradece e já vai sair jogando com Leandrinho. Marcos Sanches na marcação, V8, recebeu. Vem avançando tranquilamente. Deixou, Caveirinha, voltou. Lá na esquerda, Leandrinho, V8 movimenta, dominou o vento, né? Porque o pé tá furado, a bola passou ao lado dele. E é o lateral Indy, já cobrado pelo Guza. Lá vem, por elevação, Marcos Sanches, belo domínio, ajeitou na esquerda com Guza, segurou o artilheiro do pé da trave, vira lá do outro lado, Medina dominou, ajeitou Marcos Sanches dentro da área, V8 dá um biquinho por baixo, afasta pela linha de fundo, é o escanteio, Candreva já cobrado com Medina, juizão pede para voltar, que tem o espacinho, tem a marcação, é ali, é, vai tomar amarelinho, cuidado, hein? E o chute do Medina em cima do Caveira, bola sai em lateral, Clube da Picanha Trend, delivery de carne e cerveja em 50 minutos na sua casa, é com a galera do Clube da Picanha Trend, lá vem Medina, olha o Guza furando, é, passou reto nessa bola o Guza, é apenas lateral, Steam Camp, controle de fluido já cobrado pelo Leandrinho, que já ligou com V8 lá na esquerda com o Caveira, que volta de novo com V8. Vem avançando, jogou na direita. Medina na marcação, tenta fazer o passe na lateral direita, não consegue. O Ricardinho agradece, mas a bola não chegou. E o Leandrinho só observa. É o lateral, Candreva já cobrado. É, o V8 adora o Candreva. Leandrinho. Passou, Medina deu bote e afasta ali. A bola chega no V8 que já liga com Caveira. Segura a bola o time da Fúria. Na marca de 9,5 jogados do primeiro tempo. E o Marcos Sanches se atrapalha ali na roubada de bola. Não consegue. E o Caveira, meu Deus do céu, hein? Não tem nada a ver. Olha o V8, bateu Anderson.
afasta o perigo, Leandrinho. Opa! Deu uma jantada ali o Marcos Sanches no Leandrinho, mas já tá 100%, tá tudo certo. E já está valendo mais uma falta para o time. É, e a galera tá animada ali, hein? Caveirinha, V8. É, falou que deu 100 bola ali o Marcos Sanches. Está valendo, é, o juizão com o uniforme bem destacado, hein? Que beleza! Leandrinho por elevação, passou o V8, dominou na coxa no chão. Melhor pro Godoy, já saiu jogando. Contra-ataque pode ser agora. Marcos Sanches ajeitou, opa, cruzou! E Caveirinha sai jogando. Lá vem. 3 contra 3, pode ser agora. V8 ajeitou, vai bater, preferiu deixar com o Ricardinho. Dominou com a perna esquerda, ajeitou mais atrás no símbolo do Bugrão. Com o Leandrinho, ajeitou de novo. Ricardinho, lá vem de novo. Leandrinho, Caveirinha de primeira. Leandrinho, V8 de primeira, voltou. Leandrinho, enroscou pra lá, pra cá. Ricardinho segura o time da Fúria na marca de 11 e 11 jogados do primeiro tempo. Ninguém mexeu no placar ainda, só mexeram nas faltas. Olha ali o passe, jogou quase, ele domina a bola, sai em linha de lado. É, isso aí é o lateral visual X já cobrado. Medina com Godoy, Godoy com Guza. Lá vem, dominou com a perna esquerda por elevação. Chegou a bola no Marcos Sanches, dominou. Ele e o Caveira, voltou, mais atrás. Guza recebeu. Godoy no símbolo do Bugrão, jogou na frente, Marcos Sanches dominou, dividiu com o Leandrinho. E a bola saiu errada ali, sobrou pro Ricardinho, dividiu com Godoy naquele tromba-tromba. Lá vem o bate-bate e o Guza sai jogando mais atrás com o Medina. Já ligou lá na direita, Marcos Sanches dominou com a perna direita, voltou mais atrás. Godoy dominou com a direita, avançando em cima do Bugrão. Tenta o passe e não consegue. V8 domina na peito, na caixa, no chão, já joga com o Ricardinho. Segura a bola. Passe de calcanhar para o Caveira. Sem pressa, o time da Fúria sai tocando na marca aí de 12 minutos e 10 jogados do primeiro tempo. Passe na área, lá vem V8 de calcanhar, não consegue. E o 8 Guza sai jogando com Medina. Jogou na direita para o 7-8 do Cacique. 7-8 é o passe de primeira ali na entrosação de Medina. Chegou a bola no Guza, pedalou para um lado, para o outro, para lá e para cá. Caveira observa. Tenta dar o bote, intercepta o passe. É o lateral visual X já cobrado pelo Guza. De primeira com Medina. Voltou mais atrás. Medina segurou, ajeitou na direita. Godoy, Sanches, Leandrinho na marcação. Passa ali o bico na frente da bola e joga pela linha de lado. É o lateral clube da Picanha Trend, que o Godoy já fez a cobrança. Medina pedalou, veio, avançou, mais atrás, Guza com Medina, por elevação, Marcos Sanches sobrou, rebote com Medina, ajeitou, bateu, Anderson, no chute do Guza, pega o rebote, Leandrinho chuta lá tranquilamente, Cleiton sai jogando com Medina. É isso aí, na marca de 13, 15 jogados do primeiro tempo. Nada para um lado, nada para o outro. E o Medina tenta fazer o passe. Leandrinho pega. Opa, Ricardinho pega. E intercepta. É o lateral. Candreva já cobrado pelo Medina. De novo, Godoy faz o passe. Intercepta o time da Fúria. É o lateral visual ex-Campinas. Já cobrado Godoy por elevação. Marcos Sanches não domina. Leandrinho sai jogando. V8 se complica. Afasta lá de trás. Leandrinho. É o lateral. Candreva, que o Godoy vai fazer a cobrança. Candreva, caipirinhas, caipiroscas, aquela cervejinha gelada, aquele torresminho maravilhindo, que o Felipe hoje vai levar 5 quilos, que semana passada ele levou 3, não deu para a família toda. Lá vem Godoy. Ricardinho na marcação, volta mais à direita, lá vem Guza. Um toquinho, Marcos Sanches vem passando. Opa! Essa até o narrador sentiu, hein? Meu Deus do céu, uma trombada de duas diamantas, uma jamantinha e uma caveira ali caindo, todo mundo pro chão, sentiu o Marcos Sanches. E o V8 vem tomar aquela aguinha pra descansar. Meu Deus, tá sentindo ali o Sanches, hein?
Oferecimento para Steam Camp Controle de Fluidos é com a Steam Camp Indy do Marcos Sanches, que está ali no chão, mas já vai recuperar rapidinho. Já já esse menino tem saúde de ouro. Alma indígena, coração bugrino, marca licenciada Guarani Futebol Clube, produtos exclusivos. Acesse indystore.com.br. Visual X, comunicação e cenografia, tudo para sua loja brilhar, a sua balada. E também o seu empreendimento é com a galera do Visual X Campinas. Um abraço para o Leandro Caveira, que está em quadra. Clube da Picanha Trend, delivery de carne e cerveja em 50 minutos. É isso aí, um abraço para o Felipe Rosselli. Orley Sena Assessoria Jurídica, visor de advogados. Orley Sena Assessoria Jurídica, um abraço para o grande Orley Sena. Lá vem Ricardinho Guza, tenta dar o bote, intercepta, atrapalha, olha o Duque. Um toquinho por trás ali na bola, o juizão falou que foi na bola, tudo certo, já cumprimenta ali, tá valendo. André Candreva vai fazer a cobrança do lateral, Candreva para o time da Fúria. André Candreva na bola, juizão pede para afastar, Ricardinho já recebe a bola, voltou mais atrás, Leandrinho, Caveira na direita de primeira, Leandrinho, Ricardinho. Godoy na marcação, André Candreva domina, faz o giro. Cleiton agradece o coice de grilo, já sai jogando com Medina. Dominou, se virar pode ser bom, deixou a bola com o Duque, vai, ajeitou com a perna esquerda, vai bater, bateu em cima do Caveira. A bola sai lentamente. É lateral, Clube da Picanha Trend, que o Falcão já cobra. Godoy recebeu. Ricardinho na marcação, conseguiu passar no Guza, girou, dominou a bola, bateu, Anderson! Defesaça na marca de 16 minutos jogados do primeiro tempo, Godoy bateu lá na casa do Orley. Agora ele acorda, hein? Agora ele acorda e vem pro segundo jogo, é super clássico depois desse jogo. Orley Sena e Guarani Store, já já as emoções, opa! Pediu tempo, é isso aí, tempo técnico campeão, é só aqui no Bugrão, é isso aí, é o campeonato interno Futsal Guarani Futebol Clube, primeiro semestre. Um grande abraço para o Marvin, esse menino que faz aquela postagem maravilhosa no YouTube, grande abraço meu querido. É um oferecimento para Orley Sena Assessoria Jurídica, precisou de advogados, Orley Sena Assessoria Jurídica, é isso aí. Indy, marca alma indígena, coração bugrino, marca licenciada Guarani Futebol Clube, produtos exclusivos, acesse indystore.com.br. Candreva, caipirinha, caipiroscas, aquela cervejinha gelada, é, fala aí com o André Candreva, dá um toque nele, falou, ó, vitória do seu time, da Fúria, depois partiu. Candreva, aquela cervejinha gelada, o torresminho maravilhoso, que o Max que tá ali gosta, adora desse torresminho, a feijoadinha, meu Deus do céu, para depois ir pro berço, né? Que feijoadinha com esse calor, é, rapaz, é complicado, mas é muito bom. E tem também aquela parmegiana maravilhosa. Steam Camp Controle de Fluidos é com a galera da Steam Camp. Um abraço pro nosso patrão, o Renatinho, é isso aí, o craque da camisa número 7 do Steam Camp. Tá chegando ali o André Big, o irmão do Jorginho, o Batatinha também. É, a galera vem, parece que tá chegando da praia. Meu Deus do céu. Clube da Picanha Trend, delivery de carne e cerveja em 50 minutos. É com a galera do Clube da Picanha Trend. Um abraço pro Felipe Rosselli, que não perde um jogo dos nossos canais aqui no Brinco de Ouro. A bola já está rolando, já temos lateral lá na direita para o time da Fúria, velha guarda, é isso aí, é, vai cobrar, calma aí, pera aí, é, o Duque já dá um chutinho ali, Caveira já quer tumultuar, Leandrinho com Caveira, ajeitou na esquerda, na direita, melhor dizendo, lá vem na peito, na caixa, no chão, Cleiton, no chute do Ricardinho, sai jogando com o Duque, volta a Caveirinha, segura mais atrás, já liga com o Guza, vem avançando, o artilheiro do pé da trave que ainda não marcou hoje. Godoy faz o passe errado, Ricardinho pegou, olha ali, Leandrinho bateu, Cleiton!
Em dois tempos, agarrou, já ligou com o Godoy. Aqui na esquerda, Guza passou, faz o passe errado, Leandro intercepta, lá vem de primeira de novo. Ajeitou, Caveirinha passou do outro lado, intercepta Godoy, já liga. Olha o Guza, ele, o André Candreva cortou pro meio, bateu, Anderson, rebote, Caversbet joga pela linha de lado. É o lateral visual, ex-Campinas, já cobrado pelo Medina, Guza. Mais atrás, Godoy, ajeitou, Medina, a bola quase escapou dele, tocou, Caveirinha faz interceptação, sai tocando, meu querido, olha o Ricardinho, o Leandrinho ali, opção, Godoy, pegou, ajeitou, na direita, vem cortando para o meio, Medina, deixou a bola com Godoy, ali em cima do símbolo do Bugrão, do único campeão brasileiro de 1978, é isso aí, o único campeão brasileiro do interior, é o Guarani Futebol Clube, Guza, já vem com a bola. Medina, no lateral, Caversbet cobrado, lá vem, Ricardinho ajeitou para um lado, para o outro, ciscou para cá, para lá, tocou, Leandrinho na cara do gol, tocou no meio, saiu o goleiro, fintou, bateu, Godoy jogou por cima, bateu, é caixa! No fundo do gol, Ricardinho! Ricardinho, craque da camisa número 8, abre o placar no Brinco de Ouro, na marca de 18 minutos e 29 segundos jogados do primeiro tempo. Ricardinho, craque da camisa número 8. Olha o Guza, recebeu, bateu, Anderson, não consegue pegar o rebote, o Leandrinho, a bola saiu em linha de lado, é o lateral, clube da Picanha, Trend já cobrado, Godoy, Falcão, recebeu, dominou com a esquerda, André Candreva faz a interceptação, joga pela linha de lado, é o lateral, Idi. Godoy, Duque, jogou na frente, o Guza não acompanha, a bola sai em linha de fundo, é o lateral, o tiro de meta, melhor dizendo, e Steenkamp, controle de fluidos, Caveirinha ajeitou, vem passando pelo Godoy, jogou na canela do Ricardinho, que não gostou nada desse passe, é o lateral, clube da Picanha, Trend cobrado pelo Medina, Godoy de biquinho lá na direita, Duque com a esquerda, dominou e o Guza não domina, saiu na frente dele, pegou o rebote, olha o Duque, se tocar é bom, bateu, Anderson, rebote, jogou de biquinho, bateu na trave, olha ali, bateu, Duque de novo pra fora, é, o goleirão falou ali, pegou na trave, não sei o que, e já sai jogando no tiro de meta, Candreva com o time do André Candreva, Ricardinho. Passou, Leandrinho de primeira, olha ali, um toque de escorpião, rei, André Candreva toca no meio, divide ali, Leandrinho com Medina, se virar do outro lado é bom, tocou, André Candreva intercepta, belo desvio pela linha de fundo do André Candreva, Medina jogou com o Duque de novo na linha de fundo, tá sem goleiro, olha ali, Godoy dominou, ajeitou, opa, e não há tempo pra mais nada, um cai daqui, um cai dali, e é final de primeiro tempo, oferecimento para Steenkamp, controle de fluidos, é isso aí, é com a Steenkamp, Candreva, caipirinhas, caipiroscas, cervejinha gelada, aquele porquinho maravilhoso que domina a bola e faz o passe para o melhor torresmo de Campinas, Indi, alma indígena, coração bugrino, marca licenciada Guarani Futebol Clube, acesse indistore.com.br, Visual X Campinas, comunicação e cenografia, tudo para sua balada, e é isso aí, Orley Sena, assessoria jurídica, episódio de advogados, Orley Sena, assessoria jurídica, passando a régua no primeiro tempo, com um gol do Ricardinho, Fúria 1, Cacique nada, já voltamos com o segundo tempo, abraço e até já. Tudo
tudo pronto para o segundo tempo aqui no Brinco de Ouro. São as emoções do segundo tempo. Apita o árbitro. Bola rolando aqui no Brinco de Ouro. E a galera vem chegando. Nosso patrão já tá lá. É isso aí. O Rodrigo Barbieri, nosso patrão. Grande abraço, bom dia. Já temos o primeiro tiro de meta do segundo tempo na marca de 15 segundos. V8 recebeu a bola do Leandrinho, vem avançando, passou o pé em cima da bola, deixou na esquerda com Leandrinho, lá vem Ricardinho, tenta bater o bote ali, dá um passe, lá vem Leandrinho, ajeitou na direita, bateu, tira Medina ali, Ricardinho cortou para um lado, para o outro, Godoy sambou para lá, para cá, Duque veio, tentou passar no meio de dois, não conseguiu, lá vem Duque, tocou na direita, Medina, Leandrinho na cobertura, um passe por elevação, olha o artilheiro do pé da trave, bateu por cima do gol. É tiro de meta, Orley Senna Assessoria Jurídica, precisou de advogados, Orley Senna Assessoria Jurídica. Anderson ligou com V8, Leandrinho saiu do Guza. Lá vem V8 novamente, Duque na marca, jogou lá na frente, Medina intercepta ali no meio da quadra. E o Guza domina de coco, já vem V8, afasta o perigo, Medina pega o rebote, Leandrinho faz o desvio ali, Medina, e joga mais atrás com Cleiton, ajeitou na esquerda com Godoy, girou no meio da quadra, os irmãos Leandrinho e Ricardinho todos na marcação, Guza dominou, ajeitou, V8 na marcação, voltou no meio, lá vem Medina, Falcão, Caveirinha, bate-lhe a carteira, contra-ataque, pode ser agora, por pouco, ele não acerta. Ricardinho não foi na bola, mas também esse tijolinho, hein, Caveirinha? Meu Deus do céu, nem o Edu do táxi pegava de táxi. Lá vem Godoy, passe errado, Leandrinho contra-ataque, lá vem 3 contra 2, Duque tenta dar o passe, ajeitou de calcanhar para trás, V8, bate daí, bateu, Cleiton defendeu, sem goleiro, bateu a caixa! Ricardinho no fundo do gol da Fúria! Ricardinho, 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 segundo dele, o segundo da Fúria. Amplia o placar no Brinco de Ouro. 2 para o time da Fúria. Nada para o Cacique 78. Guza com Duque. Ajeitou lá na esquerda, passe pro Duque, jogou dentro da área, V8 dá o bote, vem avançando, faz o drible, Medina consegue interceptar, Caveirinha pega o rebote, segura mais atrás de calcanhar, e olha quem tá chegando ali, o cabecinha de alho, lá vem o grande Orley Senna, o mini minúsculo, o arqueiro verde, lá vem Leandrinho, Ricardinho no meio, Caveirinha, finta, volta mais atrás, na marca de 3:20 jogados do segundo tempo, 2 para a Fúria e nada para o time do Cacique 78, lá vem, meio da quadra, V8 recebeu do Caveirinha, Leandrinho vem avançando em cima do símbolo do Bugrão, do único campeão brasileiro do interior, recebeu, Caveirinha jogou no meio, intercepta Duque, já sai jogando o artilheiro do pé da trave, o Duque não esticou o pé, não conseguiu chegar, na verdade, um abraço pro Rui, e aí ele não alcançou, o lateral Candreva já foi cobrado. Leandrinho na frente, Caveirinha faz o passe mais atrás, V8 recebeu, Leandrinho vem avançando tranquilamente, Ricardinho, ainda não caiu hoje, né, Ricardinho? Tá, fora da média, hein? V8 mais atrás, Leandrinho, Ricardinho de primeira, sai tocando a bola, bonito, olha o domínio do time da Fúria, Medina domina, joga pela linha de lado, ele tentou fazer o passe pro Guza, passe foi errado, e aí o time da Fúria agradece. Na marca de 4,5 jogados. A bola se escondeu da galera. Deixa a bola aí. E vem a bola. Pegou a bola do outro lado. É o lateral Candreva já cobrado. Opa! Bola em cima da linha. Medina tava espertaço ali. E a bola já está rolando novamente.
Deu 8 com o Leandrinho. Ricardinho dominou, ajeitou, mais atrás. O time do Cacique vem subindo, deixou mais atrás. Leandrinho avançou. Tenta passar e o Guza intercepta, fecha a parede, faz o corte, último toque. Último toque do time do Cacique, 7-8. É o lateral Visual X já cobrado pelo Leandrinho. V8, recebeu do Ricardinho. Tocou. Caveirinha deixa com o Leandrinho, que jogou, deixa do outro lado com o Ricardinho. V8 aparece, dominou, perna esquerda. Direita na bola, jogou mais atrás, Leandrinho. Ricardinho do outro lado, opção era Thiago V8 aqui na esquerda. Passou Ricardinho na marcação dele, o Duque. Difícil o time da Fúria sair. Tocou V8. Medina, olha ali, bateu-lhe a carteira. Tira de bico, chutou lá no Ventura Mal. O Leandrinho, meu Deus do céu. Já cobrou, tiro de meta, lá vem. Medina, Sanches. Mais atrás tem opção. Godoy ajeitou com a perna direita. Vai bater daí. Tentou o passe no meio. Caveirinha faz o corte. É o tiro de canto. É o corner para o time do Cacique 7-8. Na marca de 6 minutos jogados do segundo tempo. A bola não entrou em quadra. E tá ali. Sanches com Medina, ajeitou. Godoy, Caveirinha vem na marcação. Tocou na esquerda. Falcão de primeira. Era pro Sanches. A bola correu, deu uma trombadinha ali, o Marcos Santos foi pro chão e tá valendo no toque do V8. Ajeitou na direita, Leandrinho, V8 já passou por elevação, a bola não saiu, opa, saiu sim. A arbitragem pegou a bola pingando fora, é lateral, Steam Camp lá do outro lado para o Godoy. É isso aí, o jogo tá corrido. Medina recebeu do Godoy, vem avançando, jogou na frente, enrosca o enrosco. E a bola sair em linha de fundo, é tiro de meta na marca de 7 minutos redondos jogados do segundo tempo. Leandrinho com o Ricardinho, a bola de novo com o Leandrinho. Passou, segurou, ajeitou, vai tocar no V8, posicionou, lá vem de trivela e o Caveirinha não alcança a bola. É o lateral, clube da picanha, trend que o Godoy fez a cobrança com o Medina. Lá vem Duque. Já ligou, ajeitou na esquerda, Sanches, Caveirinha vem na marcação. Time da Fúria todo fechadinho na quadra. Lá vem, de primeira, Godoy, ajeitou, Marcos Sanches vai bater daí, bateu em linha de fundo. O Anderson agradece e é apenas tiro de meta, Visual X já cobrado. Bateu, olha ali o Cleiton, defesa no voleio do Ricardinho. Um sem pulo ali, é desse que a gente não vê toda hora. Olha ali o Leandrinho, bateu, é caixa! No fundo do gol, Leandrinho! Leandrinho, craque da camisa número 7. Passe do Ricardinho para trás e chegou mandando uma flechada fatal, flechada mortal no fundo do gol do Cleiton. Amplia o placar no brinco de ouro. 3 para a Fúria, nada para o Cacique 7-8. Leandrinho já pega o rebote de primeira. Ricardinho, Caveirinha, Leandrinho de novo. Caveirinha estica, corre, alcançou. Tá valendo, cortou pro meio. Opa! Enroscou ali, mas tá valendo. Dividida leal, lá vem. Marco Sanches roubou a bola, ajeitou com Godoy. Pode bater por elevação. Tira Leandrinho de cabeça, joga pela linha de fundo. É o escanteio, o clube da picanha trend já cobrado pelo Medina com Sanches. Já deixou atrás. Duque ajeitou, Medina segurou. V8 vem na marcação, Duque recebeu, ajeitou, Caveira na marcação, achou o Sanches livre aqui na direita, voltou mais atrás, Duque recebeu, voltou, Sanches novamente, Leandrinho vem na marcação igual um cão perdigueiro, lá vem Duque de novo, por elevação, faz o passe errado, Ricardinho pega o rebote, lá vem, avançou, adiantou, entrou na área, saiu o goleiro, bateu, é caixa! No fundo do gol! Ricardinho!
Ricardinho, artilheiro do dia. Caixa cheia, caixa lotada, flechada fatal, flechada mortal no fundo do gol do Cacique. Agora, 4 para o time da Fúria, 4 para o time da Fúria. E olha o chute do Medina, que não teve efeito, foi pela linha de fundo. E nada para o time do Cacique, 7-8, na marca de 10 minutos redondos jogados do segundo tempo. V8 recebeu, girou. E o Duque deu aquela jantada ali no Thiago. V8 foi pro chão, deu aquela valorizada. Já fala pro juizão, e aí, aquele cartãozinho. Depois vai ter aquele torresminho do Candreva. Tá sentindo ali o joelhinho da princesa. É falta para o time da Fúria. Joga mais atrás com o André Candreva. Por elevação, achou o Ricardinho na esquerda. Fintou pro meio, bate ali a carteira. Medina já sai ligando com o Duque. De novo o Duque avançou, vem de novo. André Candreva na marcação. Achou o Sanches livre na frente, jogou. Duque, do outro lado, Medina, Thiago V8 na marcação, Medina entrou na área, bateu, desvio no V8. É o tiro de canto, Orley, Senna, Soria, lá vem V8 de novo, joga pela linha de lado. É o lateral, Candreva já cobrado, Medina ameaçou, jogou na direita, Guza. De novo, Medina, Duque. Na marcação, Ricardinho V8, Guza passou, pediu, recebeu, voltou de novo, Duque, Medina, posiciona, Ricardinho na marcação, jogou ali pro artilheiro do pé da trave, que hoje não marcou nenhum, e último desvio do Guza, é o lateral Visual X já cobrado, Leandrinho, já ligou, Thiago V8, segura, sem pressa, 4 para o time da Fúria. Nada para o time do Cacique, 7-8. Leandrinho vem avançando, jogando pela linha de lado. Lá vem último toque dele mesmo. E o lateral, opa! Juizão pegou o último toque do time do Cacique, 7-8. É o lateral, Candreva, já cobrado pelo Candreva. Ricardinho deixou de calcanhar, de primeira. Leandrinho joga lá do outro lado. E lá vem ele, o arqueiro verde, acordou cedo para vir dar um bom dia para a galera. Bom dia, meu patrão. Cadu, abração. Boa sorte aí, boa narração. Vamos pro jogo. E é isso aí. O próximo jogo é um jogo de um timinho aí que já foi campeão. Olha ali o Cleiton! É caixa no fundo do gol! Bom, Medina. Medina faz o gol no brinco de ouro. Medina, o craque da camisa meia dúzia. Conclua, meu querido. Próximo jogo, Guarani Store e Orley Senna Assessoria. Seu palpite para o jogo? 3-0 para nós, umas duas flechadas estaria bom. Mas hoje eu vi Lelinho, rapaz, já me atrapalhou, atrapalhou nossa programação. Mas vamos pro jogo. Não treme não, rapaz, jogo é jogado. E o Lombari é pescado? Isso aí. Abraço. Mirão, à tarde? Ah, é só chamar, tô dentro. Você sabe que eu tô na balada contigo. Vou de táxi, você sabe. Te sigo. É nóis. Abraço. Olha ali o time do Cacique 7-8 que já diminuiu com esse aí, o Carequinha Calvo. Lá vem Medina com Duque, jogou na frente. Leandrinho bate ali a carteira do Kiko e vem segurando a bola dentro da área de defesa. Chuta pro mato que o jogo é de campeonato. Afasta lá do outro lado. É, e já sai em lateral o clube da Picanha Trend com o Duque. Jogou na frente, não domina o Guza. Deixa a bola passar. E aí, Anderson agradece. É o tiro de meta. Indie, alma indígena, coração bugrino, marca licenciada Guarani Futebol Clube. Produtos exclusivos, acesse indiestore.com.br. Lá vem. Bate-lhe a carteira, caveirinha, Ricardinho na cara do gol, fintou, goleiro, saiu Cleiton, segurou, já tem 2, já tem 3, bateu em cima do Cleiton. É, o Ricardinho deu uma acelerada ali, pegou um táxi e foi rapidinho ali, mas não conseguiu concluir. É o lateral, Steam Camp, controle de fluidos cobrado, Leandrinho jogou no meio da quadra, volta lá atrás. De caveirinha com o Thiago V8 de primeira, Leandrinho com V8 vem avançando, tocou no cantinho, caveirinha segurou, valoriza a posse de bola na marca de 14:30 jogados do segundo tempo, 4 para o time da Fúria,
1 para o time do Cacique 78. Bela jogada do V8 lá na direita, jogou para a esquerda, afasta a Guza, joga pela linha de lado, é o lateral. Clube da Picanha, Trend já cobrado. V8 recebeu, Godoy vem na marcação, tocou, Caveirinha segurou, protegeu, vira do outro lado, não consegue fazer o passe correto, a bola sai em lateral. Visual X, que o Medina vai fazer a cobrança. Opa, tocou mais atrás, Cleiton não deixa a bola sair, já vem avançando, Guza recebeu, Leandrinho vem na marcação, opa, recuou duas vezes, esqueceu, né, meu querido? A bola tem que passar no meio da quadra. Aí, até o narrador já sabia que ia acontecer uma falta ali, né? Na marca de 15, 20 jogados na entradinha da área pro time da Fúria. Anote aí no seu caderno, rabisque o seu gibi. Pode ser mais um gol ali do time da Fúria. A caixa tá cheia, a caixa já tá lotando e tá posicionado ali. Caveirinha, V8 e também o Ricardinho. E o Caveirinha posiciona a galera pra ir dentro da área. 2 na barreira, o Duque 3 com o Guza. Saiu dali, vai marcar o V8 no pé da trave. Tudo pronto, autorizado. Caveirinha bateu, Cleiton desvia, afasta o perigo. Lá vem dividida, V8 com o Medzini. Lá vem, jogou pro meio da quadra, afasta Duque. Sai jogando o time do Medina com ele mesmo. Medina, o time do Cacique 78, que tá perdendo. E o time da Fúria tá ganhando. Tabelinha, Guza, Godoy. E espanou ali. Melhor pro time da Fúria. Saiu jogando com o Ricardinho. Leandrinho dominou na direita. Se virar é bom. Bateu, Cleiton. Agarra em dois tempos. Já se liga com o Lucas Duque. É, o Falcão hoje não brilhou. Lá vem Godoy, Medina, Guza. Entrou na área, bateu, Anderson. Defesaça, joga pela linha de fundo. E nesse momento temos o tempo técnico campeão. É só aqui no Bugrão, oferecimento para Orley Sena Assessoria Jurídica. Precisou de advogados? Orley Sena Assessoria Jurídica. É isso aí. Candreva, caipirinhas, caipiroscas, aquela cervejinha gelada. É isso aí. Aquele torresminho maravilhoso que o Felipe das filmagens adora. Isso aí, Clube da Picanha Trend. Delivery de carne e cerveja em 50 minutos. É isso aí, com a galera do Clube da Picanha Trend. Campeonato Interno Futsal Guarani Futebol Clube, primeiro semestre de 2024. É só aqui no Bugrão. Visual X Campinas, tudo para a sua loja, tudo para o seu empreendimento brilhar. Comunicação e cenografia com ele, Leandro Caveira. E chegou o nosso cornetarista aqui, que já já vai estar em quadra. Bom dia, Bill. Bora, Bill! Bom dia a todos. Bom domingo. Começou a segunda fase, hein, rapaziada? Primeiro jogo aí, ó. Excelente jogo. Cacique e Fúria. A Fúria vai deslanchando no placar, 4-1. Mas tem muito jogo ainda. 3 minutos ainda, tem muito jogo pra acontecer. Venha que venha os jogos. É isso aí, Bill. E aí? Próximo jogo, Orley Sena e Guarani Store. E depois, Flecha e Steam Cup, que é o seu time. Expectativa para os jogos? Cara, o segundo jogo aí do Orley, eu acho muito, tá muito difícil pro Orley. O Orley bem desfalcado, né? O A dele não chegou ainda, falta 3 minutos para começar o jogo. O time do Guarani Store tá completo, né? Então eu acho que tem um favorecimento aí pro Guarani Store. Pelo time que tá formado, o time tá completo esperando o jogo. Já o nosso jogo, vamos pra cima, né? Segura um pouquinho, Thiago V8 na cara do gol, bateu pra fora! Desvio no Cleiton, a bola sai e escanteio o Steam Camp. Steam Camp flecha o próximo jogo, depois do Orley, claro. Exatamente. A gente vem com tudo, classificação na última rodada. Vamos buscar, vamos buscar. Vamos buscar com o time do Flecha a classificação. Olha o Ricardinho no desvio ali, é caixa! No fundo do gol! Ricardinho faz o quarto gol dele aqui no Brinco de Ouro. 5 para a Fúria, 1 para o Cacique. Cabe mais, Bill? Ricardinho mais artilheiro do que nunca, né?
O homem tá muito monstruoso hoje. Se o cacique não marcar, bobear, sai mais uns dois aí. É isso aí, grande Bill, obrigado, bom jogo. E vamos que vamos. É, lá vem Leandrinho, vem jogando. Godoy intercepta, joga pela linha de lado. É o lateral visual X que o Leandrinho já coloca a bola em quadra. De primeira tenta fazer o taque, o passe não consegue. É, o taque já tá feito. E o passe ele não consegue. Leandrinho, tabelinha, correu a bola do Godoy. Anderson agradece, acho jogando com V8. De primeira, passe errado, mas Leandrinho conserta. Tenta fazer uma gaia, não consegue. V8, dominou, Guza, pra lá, pra cá, ajeitou de novo. Godoy, Medina, dominou, ajeitou. Na direita, Lucas Duque, pode bater, bateu pra fora. Oferecimento para Clube da Picanha Trend. Delivery de carne e cerveja em 50 minutos. É com a galera do Clube da Picanha Trend. Um abraço para o Felipe Rosselli. E o Anderson joga para mais um lateral. É o lateral Steam Camp. É o terceiro do jogo, é da galera do Steam Camp. Um abraço para o nosso patrão Renatinho, que já vem. Fecha ali a passagem ali. O Caveirinha, a bola sai em linha de lado para o time da Fúria. O lateral, o Erley Senna, assessoria, jogou por elevação. Foguinho veio para a quadra e tá chegando o cara que vai entrar correndo no outro jogo. Ele vem voando, é o Leandrinho de Paula. E aí, meu querido? Tudo na paz, vamos para cima, hein? Jogo bom hoje. Jogo bom hoje, Erley Senna, time, olha lá, o Guza para fora. Erley Senna, assessoria e Guarani Store. Jogão? Jogão, vai dar Guarani Store. Guarani Store na cabeça. Já vou anotar aqui então. Dois do Leandrinho, hein? Olha que isso, hein? Não vou, não vou nem rabiscar o caderno, já vou deixar anotado dois, hein? Já pode anotar aí, hein? Vamos pra cima. É isso aí. E aí, justa a classificação do time da Fúria? Ah, o time da Fúria é um time com muita qualidade, né? Tem jogadores de qualidade aí, fez a diferença. Olha o time do Cacique também é muito bom também. Time bem encaixado, inclusive a gente perdeu pra eles. Mas eu acho que hoje não vai dar pro Cacique, não. Já deu, né? Agora é hora da verdade, olha o Guza, bateu, Anderson! Olha, defesaça, hein? Tamo junto, valeu, Du. Abraço, bom dia, bom jogo. Valeu. Tamo junto. Godoy faz a cobrança de lateral, Medina dominou, ajeitou na marca ali de 19:57. E não há tempo para mais nada. Passando a régua no brinco de ouro. Classificação do time da Fúria. 5 para o time da Fúria. 1 para o time do Cacique 78. É isso aí, um oferecimento para a Steam Camp. Indica Andreva, Clube da Picanha Trend, Visual X e também Indy, Orley, assessoria jurídica. É isso aí, é o campeonato interno. Futsal, Guarani Futebol Clube, primeiro semestre. Já temos mais um na semifinal. É o time da Fúria. Um abraço pro Caveira, Leandrinho, Ricardinho, o Fera do V8, o Candreva e também o Foguinho. Todo mundo de parabéns do time da Fúria. 5 para a Fúria, 1 para o Cacique 78. Abraço e até mais.